Cooties. Strife. You know who I am? Yeah. I met your sister once. She was a lot bigger than you. But not as pretty. What do you want, little horse man? Malgros the Defiler. For conspiring with Lucifer, committing countless crimes against all of creation, and by order of the Council, I hereby sentence you to death. Who? You come into my place alone, threaten me, and think you're just walking out of here. It does sound funny hearing you say it. I'm gonna count to three. If you're still standing here, I'm gonna defile your corpse in ways you can't possibly imagine. Feed what's left to my boys. Horse meat's their favorite. One. Two, three. Sorry. We're in a hurry. Oh, and, I'm not alone. Fala aí, galera, aqui quem fala hoje trazendo pra vocês mais um jogo novo no canal. Dessa vez o jogo é o Darksiders Genesis, que tá saindo hoje. Eu tô jogando esse jogo pela GOG, então o link pra vocês comprarem lá vai estar na descrição, beleza? E vamos colocar aqui um novo jogo e ver do que se trata esse jogo, né? Então, iniciar amigos, somente convite privado. Parece que ele é mais feito, né, pra jogar com amigos, mas no caso, vamos fazer um privadão aqui. E... bora! Do not mourn. Do not doubt. Your actions in Eden were tragic, but necessary. Eden was intended for humanity, not the Nephilim. It was a great victory for the balance. For you, Horseman. Victory? Where are death and fury? It matters not. Your purpose lies elsewhere. Lucifer, lord of all hells, yet plots humanity's downfall. Weak though they may seem, these fledgling creatures are integral to the balance. We believe the demon Samael, lord of Blackstone Keep, conspires with Lucifer. Seek out Samael. Unravel this plot. Serve the balance. Show them the price of defying the Council. Então parece que tá tendo grande cerco. His enemies are many, but few could muster the forces to attack him directly. Well, guess it's not going to be an in-and-out conversation, then. Not likely. One thing's for sure. We aren't using the front door. Let's get closer and see what we find. Bora. Então, ó, pessoal.
Começa no cavalinho. Aparentemente dá pra mirar. Tô usando, né, o controle. Então é mais intuitivo pra achar os botões. Certo, dá pra dar essa arrancada. But that doesn't sound like you. It's strategic. Right. Bom, galera, essa câmera presa... Não dá pra entender, mas... Não sei se eu curto muito dela, não. Olha lá! O que mais a gente vai fazer? Uia! Deixa eu dar uma arrancada em cima de alguém. Mata? Mata sim! Au! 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 Tô me lascando inteiro, peraí. Peraí, que botão é esse? Ah, Fatalities, né? Fatalities parece que eles dropam, então. Negocinho. Aí. Negocinho de vida. Certo. Tá, então tem que fatalizar pra encher a vida. Interessante, é um elemento de gameplay. Então é um objeto misterioso. Não explica muito bem, né? Mas um objeto misterioso deixado por um inimigo batido. Batido, né? Tá. E cavalo, tal. Que massa. Uhul. Que é isso? Ah, dá pra apertar. O que mais? Ó. Ele faz alguma coisa. Vamos ver o que ele faz. Seus doidos. Acorda aí. Ah. Get over here. Certo. Gameplayzinho interessante, pessoal. Ainda mais, né, se for jogar com os amigos. Pode ser um jogo interessante. Diga aí embaixo o que vocês estão achando. Se vocês já jogaram, qual a opinião de vocês sobre ele. Até porque vocês podem ajudar aí outros inscritos que podem estar olhando o jogo, né? Querendo saber mais opiniões. Tem o que aqui? Buraco? Vamos ver o que acontece se cair no buraco, vai. Tamo aí pra testar. Você morre e volta. Tá. Oh, cuidado. Certo, então, ó, tô sentindo que talvez no primeiro estágio de combate seja montado. E aí se você cair do cavalo, né, você faz os combos e tudo mais. Acho que foi ele falando ali em cima. Vou pegar assim? E não, hein? Eu acho que não. Aí, doidão. Voou. Certo, qual que é a dica? Segure A, depois só duplo para voar pelas correntes no ar. Alturas maiores. Eita! Ah, aquilo lá é ar, não é pra pegar, entendi. Mapa destronado. Beleza. Trocar de personagem. LB mais A. Ah, rapaz. Pela guerra. Uou. Brutal, hein? Deixa eu ver como que ele fica no cavalo. O cavalo dele pegando fogo, da hora. O fogo, será que é só zoeira? Ver se ele atira. Não, ele não atira. Faz sentido. Cavalos não podem ser invocados ou cavalgados nas alas de cavalos. Beleza, e aí? É o dodge. Perdão, enfim. Bloquear. Ah, ele bloqueia.
Ok, ó. Aqui, ó, tá vendo? Tá pesado. Objeto misterioso, novamente. Curtindo, curtindo. Quebra a terra, segure Y para carregar e lançar uma onda de energia que vão puxar. Lembrando, pessoal, o jogo é para PC. Eu tô jogando controle porque é mais fácil. Pelo menos eu acho que esse tipo de jogo fica mais fácil. Quanto mais carrega, mais dano será causado. Efeito passivo. Possui a chance de causar dano, derrubar o inimigo qualquer ataque devorador do caos. Cavaleiros cavalgam junto. Alterne entre conflito e guerra quando quiser. Ágil equipado para dominar o campo de batalha à distância com suas confiáveis pistolas. E outro cumpre seu dever. Tá, já sabemos. Isso aqui quebra a terra. Equipe munições e aprimoramentos quando quiser. Segure. DB e girar. Tá. Conflito e guerra aumentarão seus medidores de fúria, coletando armas de fúria durante o combate. Cada cavaleiro possui um conjunto único de habilidades de fúria, quando causar dano e oferecer controle de grupo. Certo. Então, a gente pode escolher isso aqui, por exemplo. Quebra a terra. Pô, nem deixou usar o bagulho? Deixa eu usar. Au. Vamos lá, defesa. Tá, defesa acho que não é plena. Certo. E se eu quiser trocar? Troca e o outro fica recuperando a vida, né? Tá. Como é que é a fúria? Olha lá, o que é aquilo ali? Ah, uma... Olha o bichinho atirando. Da hora. Vamos ver esse aqui. Não, esse aqui é pra trocar, né? Tá. Bom, pode ser minha nobreza, mas eu tô achando mais fácil de usar o conflito. Salte não para. Pronto. Da hora. Sai, sai. Desgruda. Tchau, fião. Pistoleta na cara. Uau. Uma coisa. Eu uso tiro padrão apenas. Parece que mudou. Não sei se foi impressão minha. Eu senti uma mudança ali. Moeda do barqueiro. É, be careful. Ó, tá falando que... Né? Tá, vamos ler o que tá acontecendo. Categoriar, após um salto duplo. Pra planar, tá. Salto duplo. Eu tava planando, né? Só tá faltando o salto duplo. Beleza, aqui, ó. Pra zona. Cara, eu tenho que me habituar a esses controles. Usar o botãozinho ali de cima pra esquivar tá muito bizarro pra mim. Admito que ele tem um poder bem forte em área. Objeto misterioso também.
Vamos tentar fazer um... Isso, ó. Bate e defende, bate e defende. Vamos ver se funciona. E aí, galera, tô bem no bom. Council trusts will make do, or the Tessians. Still, we're bound now as enforcers of the balance. Test or not, we follow orders. Hey, I know what I signed up for. I'm just saying. Now our concern is with Samael, if he's still alive. I guarantee whoever's attacking Sammy. Deus. We won't. É muito legal, muito brutal esse ataque, cara. Muito brutal. Será que eu tô sentindo que podia ter alguma coisa lá pra trás? Nossa! Quebrando seco, derrota o inimigo, certo? Concluiu. Prontinho. Qual é a treta? Essa daí. Aperte RT quando estiver próximo ao gancho espectral pra... E prender em direção a ele. Baixado. É. Ah, você mira pra soltar, né, o ganchinho, entendi. Perto, moeda do barqueiro. Aparentemente eu baixei o negócio, beleza. Eu tenho que fazer aquele mesmo negócio, né, de mirar. Entendi, entendi. Trocar de personagem, ok. Bum nada, fica aí. Sai fora. Pronto. Dá um bum aí, você não queria bum? Esse aqui também dá bom. Posso dar dois desse? Não, né? Certo. Cada objeto misterioso, né, baseado num bicho. Tipo, acho que talvez conhecimento, né, do bicho, alguma coisa do tipo. Olá.
Tiro carregado. Disparar uma bala de alta capacidade de perfuração pode ser carregado 3 níveis para aumentar a força e o tamanho do tiro. Maré de sorte. Tiros são carregados instantaneamente, efeito passivo. Poder de ataque aumenta permanentemente para cada tipo de munição adquirida. Certo. Eu já entendi como que vai ser. A gente vai lá. Coloca esse bagulho X. Certo. Vamos lá ver como que é esse negócio. Ao invés de metralhar, acho que eu vou... É, com certeza eu entendi esse negócio, só que não. Peraí, dispararam... Ah, RTRB. Uou. Gostei, gostei. Gostei muito. Certo, como é que eu faço pra descer? Beleza. O baú aqui tem alguma coisa, né? Nada. É, o pezinho, hein? Pois. Uau. Uau. É, esse aqui eu achei bem mais estiloso, pessoal. Apesar que a brutalidade da guerra é fantástica também. Muito foda. Posso subir ou posso continuar reto? Why not ask the Lord of Blackstone Keep? Muito bom. E aí? Aparentemente tem que quebrar. Vem cá, amiguinho. Você é bom nisso. Isso. Pode destruir o negócio do cerco. Não sei se precisava. Mas tá feito. Ixi. Adeus. Pera que eu consigo. Ah, controle não tem controle. Ah, vai se ferrar. Calma. Pronto, chave do trapaceiro. Era só fazer isso? Uhum. E aí? Felizmente deixei uma pra trás. Tudo bem. Isso. Você acha que pode ser Moloch? Ele não tem músculo, mas... Isso cheira como ele. A questão é... Por
is a pit of vipers. Do demon lords need a reason to wage war with one another? Guess not, but someone got bold. They will provide entertainment on our way to Samael. You better have something interesting to tell us, or the council is going to be pissed. If we don't keep moving, we'll be questioning a corpse. This assault is fierce. Hurrying for his sake? How annoying. Bom, tretas, né? E aí, velho? A gente precisa de vida, né? Então... Olá! What? É a tela dividida? Não, não. Tela dividida é uma egg. Way up onto the outer wall. McCarthy, ever consider wearing some lighter gear? Não. Começa não. Aí ele tira esse espinho e pronto. Olá, essência. Pô, legal que esse negócio parece que atrai, né, os bichos também. Beleza. Tchau. Pronto. Certo. Nossa, eu queria um bichinho normal. Era um boss, alguma coisa assim? Era só um bosta. Bom. Pegamos. E... dá um tirão ali. Da preula. Vai entrar ali? Deixa eu ver. Esse é interage com a porta enevoada para prosseguir. Assim que atravessar, você não poderá voltar. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Morte. Muito bom. Exploração recompensando. Bom, galera. Então, parece que vai seguindo, né, o mapa. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, comentários aí embaixo. O jogo parece bem divertido, né? Não sei quantas horas ele teria de gameplay,
Mas com certeza dá pra se divertir aí com algum amigo, né? Acho que é o tipo de jogo que eu recomendaria pra quem tem um amigo pra jogar. Eu joguei vários mais ou menos desse estilo e sempre foi divertido, né? Com, logicamente, né? Os amigos. Beleza? Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!